Boa tarde, pessoal. Começando o fechamento de mercado aqui da Guide Investimento, hoje, dia 1º de abril de 2024. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Marco Monteiro, analista de investimentos técnico aqui da Guide. Pergunto aí se o áudio e vídeo está ok. Desejo aí uma excelente semana para nós, bons negócios, um excelente mês também. Então, começando ali, eu vou passando, dando os meus pitacos iniciais, falando um pouquinho como o mercado lá fora está negociando, as previsões de pagamento e ex-dividendos e juros. Fala um pouco sobre o índice, o dólar. Depois acato as solicitações de vocês, que vocês mandam aí via chat. Então, manda aí no chat do YouTube todos os ativos que vocês gostariam que eu analisasse. Lembrando, quanto mais ativo, mais a gente vai olhar o mercado, mais a gente vai procurar oportunidades. Então, fiquem à vontade, tá? Para mandar aí os ativos que vocês gostariam que eu analisasse, que vocês estão vendo aí com bons olhos, ou que estão com cautela ou tem uma posição. Enfim, mandem aí que a gente vai analisando. Começando, né, na tela aí o EWZ ETF de Brasil lá fora em queda de 1,79, veio para baixo da média móvel de 200 e para baixo aí dessa região aí de suporte, né? Então, tem um canalzinho de baixa, vem respeitando esse canalzinho e vem aí para baixo desse fundo anterior aí. A gente tem Dow Jones em queda de 0,60, fazendo aqui um topinho duplo, né? Só falta acionar aqui e perder esse fundo. A gente tem o S&P também, né, segurando aí nessa região de resistência de topos anteriores. A gente tem Nasdaq com alta de 0,10, e aqui está um pouquinho mais interessante, porque faz o um movimento de alta, faz a lateralização e fica brigando aqui nas médias, né? Um volume baixo hoje. Todos os quatro aí que a gente olhou, o volume foi baixo, né? FTSE 100 alta de 0,20, apesar do candle vermelho, né? E esse candle aqui dá indícios aí de dúvida, né? E caso perca a mínima, pode fazer uma correção à média. Eu acho que até é interessante, né, pro ativo aí fazer essa correção, e seria visto com bons olhos. DAX alta de 0,08, continuação de movimentação. A gente tem o CAC 40, alta de 0,01, devolveu grande parte, respeitou o topo anterior, então pode desenhar um topo duplo aí, caso perca esse fundo anterior. A gente tem Nikkei em queda de 1,40, barra forte, né? Mas aqui ainda a gente tem topos mais altos e fundos mais altos. COSP alta de 0,04, brigando em região de resistência e tentando romper, né? Hoje abre com gap de alta e devolve grande parte desta movimentação. Xangai SE, alta de 1,19, passando para cima da média móvel de 200. Bem interessante, né? Batendo aí em região de resistência, vamos ver se ele acelera aí e rompe, né? Já é o terceiro dia consecutivo de alta. Xangai SE, desculpe, Hang Seng, alta de 0,91, respeitando ainda esse canalzinho, brigando, né, na linha inferior do canal, e hoje tentando voltar a se valorizar e conseguindo aí fechar em quase 1% de alta. Mas devolveu grande parte dessa movimentação de alta, né? Minério de ferro, FEF2, alta de 0,89, né? O ativo aqui tentou perder aqui esse fundo, voltou forte, né? Então teve uma recuperação bem interessante, acionou esse candle, pode fazer um retorno à média ou até acionar aqui o fundo duplo, né? E ele vira até próximo da média móvel de 200. O CL2, que é o crude oil, alta de 0,68, rompendo o topo anterior, continuação batendo em região de resistência.
Mas devolve uma grande parte, tá quase um candle de dúvida, né? Volume forte. O Brent, alta de 0,74, também, né, fazendo aí uma tentativa de romper topo, continuação aqui dessa movimentação de alta, mas devolvendo grande parte dessa movimentação de alta hoje, deixando um pavio superior, né? Um pouco complexa essa movimentação, mas essa movimentação de curto prazo ainda é alta, né? DXY alta de 0,39. Rompeu essa região aqui de suporte, de resistência, né? E dando continuação. E agora a gente está vendo é o DXY fazer uma grande zigue-zague de alta, né? Opa! Um grande pivô de alta, né? Bem interessante essa movimentação. O Bitcoin hoje uma queda de 2,39. Tentou vir perder a média de 21, se segurou bem, né, dando uma lateralizada. Então, se romper ali os 71.632 dólares, pode retomar essa movimentação de alta aí o Bitcoin. Ethereum, queda de 4,47. Ethereum já está um pouquinho mais feio, porque a gente já vê ele abaixo das médias. Hoje teve um. Desculpa. Dia 31 teve a tentativa ali de retomar a movimentação de alta com volume baixo e hoje volta para baixo aí tendo um engolfo de baixa, né? Com volume na média. Então já fica um pouco mais complicada essa movimentação aí do Ethereum. Então, mais cautelas, né? Vamos ver aqui. Não era esse, pessoal. Peraí. Não é esse que eu olho. É esse aqui que a gente olha. Então, segunda-feira, dia 1º de abril, a gente teve aí pagamento de juros de YouTube, pagamento de juros de M. Dias Branco, pagamento de juros de Bradesco, pagamento de juros de Banestes, pagamento de dividendo de Fleury, pagamento de dividendo de Unipar, pagamento de dividendo duas vezes de Unipar. Ex-dividendo JHSF e ex-juros Porto Seguro, pagamento de juros Grupo Mateu. E amanhã a gente tem aí pagamento de dividendos, né, de MYPK3, pagamento de juros aí de Lojas Renner, fica ex-juros Bradesco, ex-juros Odontoprev. E agora vamos falar um pouquinho do nosso mercado. A gente tem aí na tela o Ibovespa, né, com uma queda hoje de 0,87. Complicada essa movimentação. A gente tem uma barra ampla fazendo um engolfo da quinta-feira, né, que sexta-feira foi feriado. E a gente vê aí o Ibovespa tentando vir de novo brigar nessa região aqui em Fuxia, né, que é o suporte. Perder essa região, próximo patamar de resistência, de suporte em torno dos 122.700 ou 122.600, tá? Um pouco mais complexa essa sinalização no semanal. Também tá ali brigando essa região, já tá um pouco mais bagunçado, né? Para acreditar numa movimentação mais de alta, teria que engolfar esse candle, botar, né, volume aí na compra e começar a fazer uma movimentação mais clara de alta, né? Se perder aí os 126 e 300, né? Aí fica mais clara essa movimentação de baixa, né, do Ibov. Agora, por enquanto, ele está numa consolidação. O dólar futuro. Alta hoje de 0,76, a gente vê o dólar futuro conseguindo romper aquela LTB, né, de longo prazo e conseguindo romper ali novamente a região dessa resistência aqui. Então, né, se dólar amanhã e com volume financeiro alto, né, que fica até interessante. E quando a gente olha aqui o Ibov, a gente tem um volume baixo, né, dessa movimentação. Então,
pouco mais ruim essa movimentação. Mas o dólar, a gente teve um volume forte no rompimento. Se, né, romper a máxima de hoje, ele dá continuação e aí ele pode acelerar essa movimentação de alta. Fica ruim tomar posição agora nessa superação, porque já é o quarto candle consecutivo de alta, né? Então fica ruim a tomada de posição no dólar. É muito mais fácil a gente aguardar a correção até essa região que era resistência, que vira suporte, agora o princípio de polaridade, e faz o pivô de alta, né? Vai ficar muito mais fácil a tomada de posição no dólar para um swing trade se ele fizer esta movimentação. Tá? Se o dólar amanhã engolfar esse candle e voltar para dentro da região de consolidação, aí vai começar a ficar um cenário um pouco mais complexo, tá? E um pouco mais bagunçado para o dólar. Então tem que tomar muito cuidado e amanhã a gente vai ver aí, vai ter um pouco mais de clareza aí no dólar, né? Se ele vai realmente acionar e vai dar continuação a essa movimentação, ou ele vai tentar voltar para dentro da consolidação, né? Tudo bem, a gente já tem as médias mais curtas de 9 e 21, né, alinhadas, mas a gente vê que aqui elas estavam bagunçadas, então não me dá tanto peso esse alinhamento, porque a gente também não tem um alinhamento no desenho do dólar, na movimentação. Pode dizer que isso aqui é um pivô? Pode, mas não é uma movimentação tão clara, né? Tão bonita de ver. A gente viu que ele deu uma rateada aqui, ó, e tá indo, né? Então, e a gente ainda tem a média móvel de 200 acima de 9,21. Então, um pouco mais complexo, mas aí o dólar tá dando indícios de querer sair dessa consolidação e andar bastante, né? Por quê? Ele vinha com as bandas estreitas e agora ele está fazendo a abertura da banda de Bollinger. E aí a gente pode ter o dólar andando aí, interessante. Até no semanal a gente vê as bandas de Bollinger bem estreitas, né, no dólar futuro, e ela está querendo abrir, né? Então tende a fazer uma movimentação interessante o dólar. E a gente pode até tentar projetar aqui essa consolidação para cima, né? Teria aí um primeiro alvo ali em torno dos 5,94,5, né? Poderia fazer uma parcial no meio 8, que é ali em 5,142,5, né? Que é uma região de topos anteriores, que também poderia ser atrativo, né? Que seria próximo dessa região aqui. É uma região que vai ser uma resistência aí, provavelmente, para o dólar, para ele passar. Então, poderia ser uma parcial aqui, quem, né, fizer um swing trade e tentar depois alongar essa movimentação. Perfeito. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma passadinha rápida no milho futuro. Milho futuro um pouco mais complexo, essa movimentação, 1,33 de queda, né? A gente precisa ver o milho, né, montar o zigue-zague de alta, né, e romper a média móvel de 200 para acreditar numa movimentação mais de alta, e para perder o fundo aqui para acreditar numa movimentação mais de baixa. Então a gente tem esses dois cenários para o milho futuro. Boi gordo. Boi gordo ainda dentro de uma consolidação, vem, né, tentando sair, mas muito complexo, né, essa movimentação, e não fica também fácil ver o lado que vai tomar o BGI. Então, muito mais fácil ficar de fora e aguardar, uma vez que o ativo também está com as bandas estreitas. Aqui até começou a abrir as bandas, mas não pegou tração, né? Ele voltou a dar uma apertada nas bandas aí. Então vamos ver se ele fecha bem essas bandas e dá uma porrada mais clara aí para
dá uma direção. Perfeito. Nosso IBOV em queda hoje, a gente pode olhar aqui, ó, aquela plantaçãozinha de tomate, setor financeiro bem pesado hoje, utilidades públicas, consumo não cíclico e consumo cíclico também, bens industriais bem pesado também. Então, a gente vê aí setores bem pesados, setores aí que se deram uma favorecida aí, né, positiva, foi materiais básicos, né, e a gente teve ali petróleo, gás e biocombustível, uma movimentação um pouco mais altista, tá? Os destaques na alta de hoje, a gente tem Rap Vida. Opa! Rap Vida 3 com uma alta aí de 6,49. Bem interessante essa movimentação de Rap Vida. Pode estar querendo montar um pivô de alta, né? Rap Vida pode estar querendo montar um pivô de alta. Pode ficar interessante, né, na superação da máxima. E RBR também com uma alta de 2,44, mas um candle ruim, né? A gente vê aí a defesa dos vendedores no dia de hoje e eles levarem aí, conseguirem aí ganhar grande parte do movimento de hoje devolvendo, né? Se a gente pegar do fechamento até a máxima, 6,37. É, mais da metade voltou, né? Então, me deixa um pouco desconfortável. E se fosse para acreditar em um dos lados, seria na violação da mínima uma venda. Com stop aqui em cima, um stop aí de quase 6%. E aí tenta levar esse ativo aí, né? Ele está numa região de suporte, tentou voltar para cima dessa região, tentou empurrar os preços para cima e voltou grande parte desta movimentação. Casas Bahia também teve uma movimentação alta de 2,36, mas não me chama a atenção essa movimentação. E a queda? Queda chamou a atenção LWSA3, é uma queda de 6,37. Consegue romper esse canalzinho de alta, uma barra bem ampla, né? Então, pô, tô dentro do ativo. Stop abaixo da mínima, né? Fala, Carlos! Tudo bom, meu querido? Então, stop abaixo dessa mínima, né? Não tentaria fazer mais nada, né? Só ajustar stop. Então, não tem muito o que fazer aqui. Pô, tentar uma venda, eu acho que já tá um pouco esticado, né? Talvez esperar uma correção seja mais factível. Depois a gente tem CVC, né, que fez aí uma queda de 5,86. Também não acho que é ponto de compra agora. Quem está dentro, acho que já deveria ter ajustado o stop aqui. Se não ajustou, bota stop abaixo da mínima. O ativo está bem tracionado aí e bastante forte aí na queda. E Ryzen, Ryzen 4 aí, uma queda de 5,08. Engolfo, né, com volume acima da média, então caso perca a mínima, pode aí dar mais continuação à movimentação de queda. Quem está dentro, acho que stop aqui embaixo da mínima de hoje ou nesse fundo anterior. E agora, já dei os pitacos, agora eu vou acatar as solicitações de vocês. Então, quem quiser mandar aí no chat, pode ficar à vontade, a gente vai trocando uma ideia, começando com o Thomas. Boa tarde, meu querido. CEMIG 4 e CEL 3. CEMIG. Opa! Olha onde ela bateu. Eu sei que tu tá de olho nela há bastante tempo. Bateu na máxima, né? Máxima histórica. Não sei se... Peraí, deixa eu ver. Máxima histórica. Bateu na máxima histórica e voltou, né? Se está dentro, eu acho que dá para ajustar stop para baixo da mínima, tá?
não seria nada mal esse ativo fazer a correção até aqui em torno dos 12 e depois retomar a movimentação. Então, eu, Marco, o que eu faria? Sairia aqui, se ele perder a mínima, espero ele chegar aqui nessa região dos 12, vejo como ele vê. Se ele deixar um candle de reversão, eu tomo posição e vou de novo. Então, até porque, pô, da mínima até a máxima, ele chegou a se valorizar a 17,5, né? Então não seria nada mal fazer uma correçãozinha para depois pegar um fôlego aí para romper, né? E aí, talvez nessa correção próximo dos 12, eu quero ficar atento para tentar pegar ela. Porque aí vai ficar legal o alinhamento. Se é o 3. Se é o 3, está tentando romper uma região de resistência, que já foi brigada lá em 2023, né, e 2022. Deixou um candle de dúvida. Eu acho que ajustar um stop ou para a mínima do candle de quinta-feira ou para baixo dessa mínima já é factível. Ou faz uma parcial, bota stop no zero. Tomada de posição, não. Né? Não é algo que eu faria agora. Tá? Não é algo que eu faria agora. Tá? YouTube. O Maurício pergunta. Boa tarde, Maurício. YouTube faz uma queda de 3,42, né? Com volume acima da média. Então, isso me dá uma cautela, né? Pô, Marco, eu tô dentro de YouTube e é uma operação de swing trade. Pô, eu já colocaria stop abaixo da mínima de hoje. Tá? Porque a gente tem o ativo fazendo uma lateralização e ele bota uma barra bem forte aqui na queda, né? Então, caso ele perca essa mínima, ele vem para romper essa lateralização e aí ele pode vir até essa região aqui, né? A gente não tem como prever até onde vai, mas a gente pode ver uma correção um pouco maior, né? Pelo menos até a média móvel de 21, né? E eu vinha falando que a gente olha o YouTube no semanal, a gente começa a ver um padrão já, um pouco de alargamento desse ativo, né? Então, acho que ajustar stop é interessante. Pô, Marco, eu quero tentar uma venda em YouTube. Na violação da mínima, eu acho que até factível, né? De curto prazo, para tentar fazer aí um para um. Né? De repente, em vez de trabalhar com a venda no próprio ativo, fazer uma trava de baixa, né, com opções, talvez seja mais interessante. Mas caso perca mínimo, ele dá indícios de acelerar uma movimentação de queda, né? Pelo menos no curtíssimo prazo. Marco, eu tenho a ação para longo prazo. Pô, então, eu acho que o stop mais seguro é aqui, né, no fundo anterior. Por quê? Ele está indo. Né? Fez aqui essa lateralização, beleza. Ele pode corrigir um pouco e subir. Então, se pô, tu tem essa movimentação mais de longo prazo, segura o ativo. Né? BPAC, queda hoje de 2,53, batendo numa região de suporte. Né? E BPAC tem até aqui, né? É uma região de suporte aí, uma região. Desculpa. Então, sem volume, né? Ao contrário de YouTube, a gente vê que foi uma movimentação com volume baixo. Então, não teve uma briga relevante, né? Mas caso perca aqui os 34,81, eu sairia, tá? BPAC, meu stop tá aqui, para ficar mais atrativo, ele tem que romper lá os 37,62, com 63, quer dizer. Tá? Mas BPAC ainda é um ativo que eu tô vendo aí com bons olhos, mas se perder o fundo anterior aí, pode bagunçar um pouco, tá? Marcelo, boa tarde, Marco. Pode ver Vale 3, por favor? Claro, Vale 3.
Vale 3 alta de 0,64, bateu na média de 21, segurou, né? Não vejo Vale com bons olhos agora, tá? Eu sei que ela tá numa região de suporte, mas não deu sinal de compra, tá? Pode estar fazendo outra consolidação aqui, então tá dentro de uma grande consolidação, então a gente pode começar a ver, né? Vale começar a trabalhar em consolidações, né? Então, não operaria agora, tá? Não operaria agora, espera ela deixar um sinal mais claro. Pô, tô dentro. Pô, tem stop abaixo dessa mínima aqui, né? Do dia 15 do 3, né? Ali em 59 com 34, nessa região. Antes disso, acho que é um pouco precoce, tá? Deixa eu ver aqui. Fala, Nico! Boa tarde! Comprado em JHSF. JHSF 3. Opa! Grava continuidade, mas a barra de hoje está querendo estragar a festa. É, faz aí um... Deixa eu ver aqui. Vamos fazer um estudo de caso aqui. É, faz aí um Dark Claus, né? Já dá para considerar, né? Ele engolfa, ele volta mais de 50% da barra, né? A gente poderia considerar já como um Dark Claus. Volta para baixo da média de 200, também importante. E também para baixo dessa região aqui que era resistência, virou suporte, mas nem se segurou como suporte. Espero que tu tenha feito uma parcial, né? Eu acho que é interessante ter feito a parcial. E segura, né? Talvez bote para baixo, stop abaixo da mínima de hoje, ou quer deixar um pouco mais solto, vai pelos 60 minutos e fica atento à abertura de amanhã. E caso abra em gap de baixa, espera a primeira meia hora e aí coloca stop um centavo abaixo da mínima da primeira uma hora do dia. Ele tem espaço para corrigir, né? Se tu olhar pelos 60 minutos, esse impulso de alta, né? Essa movimentação... Opa! Esta movimentação de alta está vindo aqui no 38,2. Poderia vir até os 50%, que seria ainda visto com bons olhos, tá? Então, mas realmente, o candle de hoje com esse volume... estragou um pouquinho, né? Tem compra em Anin 3? Pessoal, eu vou terminar esse, tá? O Nico. E eu vou ter que sair porque eu tô me chamando para uma reunião agora, tá? Então, eu vou terminar aqui, vou fazer essa reunião. E qualquer coisa aí... pô, tem meu Instagram, né? Tem um grupo no Telegram que eu fiz, né? Pega o link ali no meu Instagram. Pode mandar lá as perguntas que faltou aí que eu vou responder vocês, tá? Ou se não, quarta-feira eu tô aqui, daí a gente consegue trocar mais ideia, tá? Anima. Não compraria, tá? Eu entendo, né? Pelo semanal fica bonito. Pelo semanal fica bonito. Pelo semanal, eu acho que fica bonito, né? Mas pelo diário, eu acho que faltou volume, tá? Faltou volume. Rap Vida, o céu é o limite, entrei com metade da mão. Vamos ver. Ah, gostei. A gente até olhei antes, eu falei que eu gostei dessa movimentação aqui, né? Então, acho interessante. Se romper aqui, fica legal, tá? Pessoal, soltei o link aí para vocês, mandem lá se ficou as que faltaram aí, a gente vai trocando ideia, ou se não, na quarta-feira
eu termino aí com as perguntas de vocês. Peço desculpas, mas estão me chamando aqui para uma reunião, vou ter que sair, tá? Uma excelente semana, excelente mês para nós. Bons negócios, se a gente se vê aí, pessoal. Forte abraço. Tchau, tchau.